ó, é uma Picasso, uma Xara Picasso, mas serve pro C3, C3 não, serve pro C4, Peugeot 206, 207, serve pro Peugeot 2008, é isso aqui, ó. Às vezes você está esterçando o carro, aí começa a fazer tum, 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 ali em cima na carroceria, é esse rolamento, ó. Esse rolamento vai aqui em cima, aqui, ó, né? Tem o suporte, o prato, ele vai aqui. Então quando você vai esterçando, ele vai dando uns trancos. A situação desse daqui, ó, tá todo fodido, ó, tudo ferrado. Eu tirei o resto que tinha aqui, tá todo ferrado. E a gente tira esse rolamento, substitui por esse, a marca SKF. Na minha opinião é um dos melhores. Aí coloca aqui o rolamento, acabou o problema do carro. Beleza? Dando aquele tum tum na mola, vai lá no rolamento que é isso aí. Falou!